esse grupo aqui de voz, então eu vou falar pra eles que eu vou entrar no... Gente, eu vim parar no navio, tô longe de vocês! Aê, já avisei! Bob, cai aqui nesse negócio gigante aqui. É navio. É um navio. Pela glória de Deus! Eu não acredito nisso, cara, eu vou chorar. Bob, não morre, isso vai ficar pra história do mundo. Agora todo mundo tem que se inscrever. Calma, gente, calma. Ai, é muito engraçado. Para de lagar! Bob, como você se sente? Como você se sente simplesmente estando no jogo depois de 2 horas? Ai, nem falo, Yasmin. É um sonho. Quer chorar? Tem alguém aí, gente? Tem um cara tirando em mim. Acho que eu já peguei tudo que aparecia. Vambora. Bob, vamos embora disso aqui, que eu descobri que tem bots aqui. Os bots estão no mar. Vamos pular na água. Não, é muito alto, vai morrer. Olha aqui. Por que a gente não foi pela corda, Yasmin, sua louca? Porque é mais fácil assim, Bob. Não, cara, você é uma fruta, você vai morrer. Bob, pula, Bob. Yasmin, sua louca. Quer virar banana split? Eu vou virar banana split. Mas pode pular na água, você é uma árvore de Natal, você não vai... Yasmin, eu não peguei nem o xilingue pra combater os outros, quer que eu vá lá, garoto? Pera aí. Eu também não peguei tantas armas, assim. Eu peguei um. Ai, gente, eu preciso disso aqui. Davi, vem aqui ajudar nós. Ai, gente. Fazer gente ali em mim. Bob, pelo amor de Deus, me ajuda, Bob! Tá onde? Eu tô aqui embaixo, Bob! Calma! Ninguém atira na minha espiral! Consegui, Bob! Não precisa mais ajuda, Bob! Pode vir aqui, só desce! Desce na fé! Calma, eu tô indo, minha banana, pera! Meu Deus, tô atirando em mim! Vem, Kia. Bob, vem! Quem tá atirando em mim? Bob, corre, Bob! Não, Bob, não tenta, Bob! Bob! Você tá me ouvindo, Bob? Eu tô te ouvindo, calma, garota, você desespera! Corre, vem aqui até! Fica atrás da preda! Você tem alguma coisa aí pra evoluir sua vida? Que você tá com certeza com uma vida muito baixa. Tô não, eu tô com 100% de vida, só não tenho... Quem tá atirando a gente? Aqui. Um bot. Cara, porque vocês não saíram tão longe, né? Não é bot não, não é bot não! Bob, corre daí, Bob! Bob, você tá me ouvindo, Bob? Toma! Foi pro saco! Consegui! Também peguei o outro lá, ó! Chora! Vai buscar a saída ali, eu vou pegar esses aqui. Será que tem coisa aqui, gente? Com certeza. Cara, não tem nada, mano. Só tem uma arma excelente aqui. É arma, é boa. Quanto mais arma, mais bom. Yasmin, vamos vazar porque a parede tá chegando. Não, vamos vazar, vem. Vem pra cá, agora. Ó. Beira da praia. Beira da areia! Galerinha! Cala de coco! Vambora, Yasmin! Como que é o nome? Meu Deus, seus todos, o que vocês estão fazendo aí? Ô Davi, cadê? Ô Davi tá lá. Ih, o Davi tá de carro! Cadê o Davi? O Davi tá saindo de carro. Gente, o Davi é o louco do carro, hein? Ô Davi, não me atropela não! Tá maluco, Davi? Cara, eu acredito que agora eu vou conseguir fazer uma kill. Vocês querem entrar no carro, só tem um lugar, eu acho. Bob, você é muito bom, viu? Oh. Pega esse baú aqui. Pega aqui o baú. O que tem aqui de bom? Tem nada de bom, bala. Tem, muita coisa boa. Tem o pirulito, gente. Ó, tem kit médico. Não pega isso daqui no chão, não pega. Não vai saber usar. O que é que eu não vou saber usar? A bomba? Isso aqui. Como que eu não vou saber usar, Gato? Só uma bomba? Não usa a bomba aí pra saber o que acontece. Não, tá louca? É aqui. Já chutei a bola aqui, calma aí. Vocês querem ver como eu consigo rápido? Olha aqui. Todo mundo vai achar que tem. O Davi vai de carro, pega a tua moto ali e vambora, partiu.
bora. Vai, Bob, vai bem rápido, Bob. Bob, clica no shift pra você ver que legal. Boa! Você clicou no shift? Cliquei. Viu que legal? Viu, empinou. Deu um grau. O Davi se jogou, gente! Gente do céu! Davi não tá legal da cabeça. Morreu. O Davi faleceu. Ah, vem o carro! É o carro que é a moto! A corrida! Eita! A gente tá lagando muito. Eita, olha aqui. Gente, tô pegando a carona com a banana. Que isso? Alguém tá tirando a gente? Bob, vamos correr. Mete o pé, Yasmin, mete o pé. Olha aqui, ó. Yasmin, tu tá na grande direção, cara, Yasmin. Não, o cara tá pro outro lado. Tchau. Vai, Yasmin, pelo amor de Deus, tira a gente daqui. A banana tá louca, a banana foi comida por um dinossauro. Bora, sai, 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 sai. Vai pra sair? Vai pra cá. Tem pessoa, tem pessoa, tem pessoa, tem pessoa, tem cara. O que aconteceu? Vem, Bob, vem, Bob. Cadê o cara, gente? Tô escutando. O cara tá ali, tá aqui atrás, tá aqui atrás. Vou usar a construção do cara. Já era pra ele, rapaz. Yeah. Boa, Yasmin. Boa, boa. Tem mais ali, ó. Tem alguém atirando em mim? Que isso, gente? Ah, não. Vai. Não atirando, não. É muito louca, gente. Foi isso? Precisa de energia, precisa de proteção. Caramba. Ah, tá sendo isso. Oi! Hello! Eu preciso dessa bala aqui, eu preciso achar essa bala. Cadê os caras? Estão aí? Não, eu já peguei todo mundo, não se preocupe. Ih, caramba! É braba ela. Tá boa. Tô falando que teu PC é o PC do Ben 10. Ó, não fala mal do nosso PC não, hein? É, deixa aí, o jogo de... Ou é o laptop da Xuxa? Olha só. Vamos, Bob, vai pegar um pouquinho de coisa ali, ó. Tem um montão de coisa ali, ó. Peguei chicote, meu parceiro. Agora eu tô Beto Carreiro. Sai da frente, hein? Bob, vem aqui. Aonde? Vai, Jimmy. Ali, ó. Olha quanta coisa ali, ó. Boa. Quem tá tirando aqui? Aqui? Tá aqui, ó. Preciso disso aqui, ó. Tem uma pessoa vindo. Atenção. Eu tô bebendo um negócio aqui, Tem cara aqui, ó. Aqui, ó. Ó o cara aqui, ó. Me protege aí, que eu tô bebendo que suco. Por trás, ai, meu Deus. Meu Deus, eu tô levando tiro. Caraca. Bob, vem aqui. Aonde, Bob, garoto? Aqui, ó. Ai, aonde? Aqui, ó. Tô aqui, tô pulando. Eu não tô vendo. Tá aqui, ó. Bicho aqui, ó. Tem alguém atirando em mim, gente. Eu tava bebendo que suco. Eu vou dar uma pequena construção aqui. Tu matou ele de mim? Não, ainda não consegui. Eu não tô vendo esse cabra, mano. Cadê ele? Ele tá aqui, tá aqui, ó. Vai, Davi, me ajuda, Davi. Vou chibatar ele. O cara tá aqui, ó. Caraca, não, sai! Vem aqui, me ajuda. Ah, borboletinha, tá na cozinha. Me ajuda, Davi. Bob, como que eu vou ajudar? Bob, vem aqui, Bob. Vem aqui, Bob. Não, Bob, vou matar a borboleta. Clica no E, Bob. Toma, borboleta. Bob.
Calma! Rápido, rápido, rápido! Corre, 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 corre! Ai, gente! Quem tá atirando a gente? Cadê? Não, eu tô atirando no cara. Não. São muitas coisas que eu não consigo pegar, gente. É. Consegui, Bob. Boa, boa, boa. Caraca, 9 kills. Que isso, Yasmin? A Aninha despencou, capotou o Celta. Ah, eu não sabia que ela era tão boa assim. É porque tá lagando, gente. Vambora. Tá muito ruim pra mim isso aqui, gente. Tá muito ruim a ideia. Agora a gente fica em primeiro lugar. Vou beber. Tô falando aqui que você tem que limpar o cachê. Que cachê, garota? Eu sei que tem no celular, mas não sabia que tinha no computador. Será que tem? Cadê o Bob? Aqui, Bob. Bob. Quero te levar pra um lugar muito legal. Vambora, Yasmin. Tá me ouvindo, Yasmin? Tô. Só tá você e Yasmin, cadê o Davi? E o Davi? Davi tá fazendo Davi, figuração. Conta coisa. O Davi tá lá no fundo do quarto. Sempre. Cadê o Bob? Bob, vai ele pegar um montão de coisa. Ele tá no chat. Gente, eu tô montando a minha casa. Gente, sabia que já era 10 horas? Vai! Da noite. Vai Eu tô de férias, O Davi, minhas aulas começam em fevereiro. Agora esse dia tá bom. Ah, as minhas também. Peguei uma arminha boa aqui. Era voltar, não. Eu gosto mais dessa aqui, que a minha vida é mais fina. Eu acho que tá muito preciso de. Boa. Preciso de shield. Shield? Eu não tenho shield. Tem garrafa aí não de shield? Não. Ó! Ali tá chegando ali a parede, hein? Vambora. Vambora. Geralmente. Correu alguém ali. Geralmente tem sempre alguém escondido aqui nesse lugar, hein? Cuidado, vai devagar que tem sempre alguém escondido aí. Fica de olho. Não, devagar, vou usar esse negócio aqui. O Delode falou que não tem negócio de cachê, não. Aí eu perguntei pra ele quanto tem que estar livre pra rodar liso. Que às vezes não tá rodando liso. Internet, conexão de internet. Vai Bob, vamos preparar porque agora vai ter um novo lugar que a gente vai ter que se proteger. Bob. A bolha. Pra cá, Bob. É no lar do luxo. Não, é no lar do luxo ainda. Bob, vamos correr, Bob. Me segue. Correr ou nadar, Yasmin? Tu que tem que decidir. Os dois. Gente, uma banana que faz natação e uma árvore que me tira a nadar. Vamos lá. Davi, vai lá pegar junto com o Bob o baú que tem ali, ó. Pera aí. Tô vendo a melhor rota que a gente pode fazer pra chegar lá seguro lá. Colocar aqui no meio, pra gente saber onde é que vai ficar. Ali. Tá pegando aí as coisas. Vamos, gente. Vamos. Ele tá na hora. Vamos lá seguir aquele ponto amarelo ali. Vambora. Sobe aí. É só seguir o ponto amarelo. Mas o ponto amarelo não é onde tem gente, garota? Não, o ponto amarelo é onde eu marquei pra gente poder ficar. Corre, ih, gente. Bob, porque a tempestade tá vindo. Ih, garota, marca. Ih, gente, aí a Yasmin sabe tudo. Pega aqui, vamos pegar esse carro aqui. Pegar o quê, garota? Quem subir primeiro vai ganhar! Mas e o Yasmin? Ainda vai ficar na pista? Bob! Pega aí. Bob, bora! Gente, Yasmin, tu deixou o garoto pra trás, Yasmin! Ele vai vir de carro! Lento! Vem, Davi! Rápido! Que legal, Yasmin! Tu abandona a moto e me deixa descer a ladeira! Ah, Yasmin! Qual? Vamos lá daquela casa. Cuidado aí, sempre tem alguém aí, hein? Ó, tô escutando barraco, como diz o... Tá vendo daqui. O Gogô que fala, sinais de barraco, hein? Aqui, ó. Ah, tá lagando. Pedi mais uma rara, que aí eu vou terminar os raros aqui no inventário. E dessa aqui, rara. Eu acho algum baú que
Tem tiro aí? O Gold falou que vocês estão jogando em trio no modo esquadrão. É? Bobby, Bobby, novo local. Aonde? Coloquei no mapa. Bora. Gente, uma banana tá comendo. Tem muito atrás. Tem muitas pessoas atrás aqui de nós. Pede por favor. Ô, Davi! Sai desse canto, tá fazendo barulho, cara! Não, sai. Vem a pé, cara, vem na pontinha do pé de chinela havaiana. Vambora, que não faz barulho. Olha ali, olha ali. Ele é meu carro. Não, Davi, tu tá caguentando a gente com esse ronque-ronque aí, desse barulho. Olha ali, olha ali. Parece que tá levando. Tá levando o liquidificador pra gente, pô, vambora. Só descer essa ladeira aqui, ele não tinha conseguido chegar. Tem bugando! O que que tá vindo? Ô, Yasmin, tá maluco? Ele viu, acho que ele percebeu. Vamos subir, vamos atacar. Ah, não percebeu não, tu é uma banana, tu quer o quê, Yasmin? Mas amarela que tu não existe. Tá aqui, ó. Peguei. Aonde que eu não tô vendo esse cara, olha, gente? Aí, morreu. Aí, peguei. Que isso, mano, é a banana. A banana é boa, viu? Yasmin, xoxo. Atenção. Ele tem descendo ali, ó. Eu quero soltar ela. Tem shield, Bob. Tem shield aonde? Tem shield aqui em cima. Tem alguém atirando em mim? Não, sou eu. Tu que tá atirando, Yasmin? Não. Ai. A gente tá ganhando, a gente pode ganhar, falta... Nove pessoas. Da onde tá vendo esse tiro, gente? Tá vendo lá de cima. Ali, ó. Me protege que eu tô bebendo que suco aqui. Tá bombada. Vamos subir, Bob. Sobe. Peguei. Caraca. Morreu. Tu morreu, Yasmin? Aham. Ah, tu morreu? Não, peguei ele. Ah, tá. Você acha que eu ia morrer? Ele tá muito enganado. Que isso, cara? Tu é braba mesmo. Ai, calma aí. Deixa eu ver aqui. Vambora, gente. Cara, eu vou dar uma analisada na minha internet pra ver o que é isso depois, cara. Vem pra cá. Vamos subir por aqui. Por onde, Yasmin? Por aqui, ó. Ai, gente, uma banana. Uma banana tá comandando a minha vida. Para com isso, dona banana, vambora. Ai, tá bom. Que isso, senhora Potato? Ah, agora chamei a atenção deles. Vamos mais perto. Ok, sniper sinistro. Eles não estão. Vem. Vem aqui, oxe, isso daqui é meu. Calma. Não atira de longe, gente. Me ouve, né? Agora eles vão fazer uma dupla pra tirar a gente. Vai nada, porque eu tô aqui, papai. Papai. Cara, eu tô vendo que é da barreira dele. Ok, agora ele tem que andar pra cá, né? Ganhamos! Toma! Ganhamos! Arrasaram! Parabéns! Chora! Ele tá no meio da universidade, ele tá com muito... Toma! Que máximo, gente! Até que fim! Mesmo com muito lag, né? Vocês arrasaram! Fortnite é uma diversão para todos. É importante ter receptividade com novos jogadores. Ele é family friendly. É, mas bora dar um teco. Ele tem o PVP papapá, mas é tudo lúdico, Bob. Acabei comigo, eu tô de vermelho lá. Faz a cara agora, faz a cara do sorvetinho, Bob. Então, muito obrigado por você ter assistido esse vídeo até o final. Se inscreva no canal, deixa o like e comenta aqui, galera. Valeu!